Então depois do terceiro dia já não tinha mais jeito. Então é por isso que Marta, neste momento, ela vai dizendo: Senhor, cheira mal. Eu tive aí ontem. Você chegou hoje, eu tive aí ontem, estava cheirando mal. Eu derramei o perfume, eu cumpri a lei de Moisés. Senhor, já não tem mais jeito. Aí ele vai dizendo: é isso que eu queria ouvir. Você viu que não tinha mais jeito, né? Você falou que não tem mais jeito, mas agora você vai ver o jeito que eu tenho. Agora você vai ver o jeito que eu faço. Quando, amado, quando ela fala isso, Jesus, neste momento, ele vai dizendo só uma coisa. Ele fala assim: ó, tire a pedra. Porque o negócio de tirar a pedra não é comigo, não. Como assim, diácono amado? Não. O negócio de pôr pedra, quem põe pedra na sua vida é o ser humano. Mas nessa noite, o meu Jesus, ele falou assim: ó, eu não tiro pedra, não. Manda quem pôs essa pedra aí tirar a pedra. Você não entendeu o que Deus está falando. Eu estou dizendo que a pessoa que falou que a porta está fechada, ele vai ter que arrumar um jeito de contar outra notícia. Eu estou dizendo que a pessoa falou que você estava morrendo, ele vai ter que arrumar um jeito de contar outra história que você reviveu de novo. Eu estou dizendo que a pessoa que falou que você não veio neste culto, ele vai ter que arrumar uma nova história e dizer que você apareceu neste culto de novo. Eu estou dizendo que Jesus está dizendo: tira a pedra com o homem. O homem vai ter que tirar nessa noite tudo que ele falou a teu respeito. Se ele falou que não dava, o não do homem é o sim de Deus. Amado, o não do homem é o sim de Deus. Quando o homem diz que já não tem mais jeito, Jesus disse assim: ó, tirai a pedra, tem jeito sim. E eu estou aqui para profetizar que nessa noite Jesus está mandando muitas pessoas tirar a pedra. Tem muitas pessoas que estão aqui nessa noite que já está começando a arrumar um jeito de tirar a pedra. Tem pessoas que já está coçando a cabeça aqui hoje para poder dizer de novo: o que que eu vou arrumar depois deste culto? O que que eu vou ter que falar desse fulano? Porque eu coloquei uma pedra no ministério dele, eu coloquei uma pedra na chamada dela, mas hoje tu vai tirar essa pedra, porque quem está mandando é Jesus, aleluia.